Liguei para o Domingos, né? Para o gajo descer. Agora essa parte com ele, estava a pensar em algo mais chill, mais... Sem polêmica, sem... Sem nada, sem só nada. Só assim ele a tocar, faz-me só lembrar do violão. Yeah. Como é que é, pessoal? Estamos aqui para mais um vídeo. Brá! Faz lá esse brá. Brá! Com Edgar Domingos e Monsta. Procurem, tem outros vídeos com eles no canal. De certeza que tem. Subscrevam já e deixem um comentário. Como é? Vamos cantar um pouco? Yeah, no banho. Para começar, um desafio. Eu quero fazer uma música com vocês agora. O Edgar dá o ritmo. Uhum. Uma barra vai girando. Vai sair um som, ó, confio. Ok. Já? Yeah? Yeah. Começa aqui. Eu sou já o último. Yeah. Não, eu sou o primeiro. Baby, já não consigo viver sem ti. Tô sofrendo sem ter aqui. Sem ter aqui. Então vem pro teu bem. Tu sabes que és a mulher que eu ganhei. És a minha honey, tu sabes que eu tô atrás do money, só pra te deixar bem fã no motel, a ver sor de mel, é da cor de mel. E tu sabes que és a minha honey, mas tô na estrada atrás do meu money, pra passar mais noites contigo deitado no motel, essa tua cor de mel, mas eu tô atrás do papel, yeah, do papel, yeah. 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 Do papel. Ela disse, calma, tens estado um pouco ausente. Eu disse, bem, eu tento quase sempre estar presente. Ela tá preocupada por causa do trabalho, mas é graças a ela que eu tenho salário. Ela disse, calma, amor, ei, sabes que também eu sinto dor. Tu sabes muito bem que eu te amo, que tá contigo sempre teve nos meus planos. Oh, yeah. Ela, não sei, tu vai, não sei, tu vai, sua vez, sua vez. Saiu um som, aquele refrão forro, aquele refrão. Tenho participação com Edgar Domingos e Monsta. Estamos aqui. Daqui a pouco fazemos mais um som para vocês. Yes. Edgar, yes. Mas agora vamos tirar do conforto. Tipo, lá. Tipo, agora é rap. Um rap beat. Do Monstro. Yeah. Yeah. Vibe do Monstro. É justo, né, pessoal? Mas rap eu não vou conseguir. Rap eu vou ter rap que deixar pra poder vocês pagar. Yeah? Monstro, chuta aí um beat. É um beat. Deixa eu ver um beat aqui. Mandei-te uns tantos. Esse é dos que eu tenho visto? Deixa isso ser rádio, pô. Porra, tô... Você vê esse vídeo, já vê com o refrão. Esse vídeo vê com o refrão. Hey. Edgar, vai conseguir? Ya, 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 mostra dali. Deixa eu chover uma manhã. Ei, ei. Eu me apaixonei por esse mano quando comecei a ouvir esse ano. Sacar o beat na net, andar sempre com o beat na pen. Na escola putos com mentalidade que é man, num treme. Nos fez criar melodias com barulho de sirenes. Boa, facada no abdômen, provou que tu és mais homem. Fizeste para superar os dreads que nesse momento somem. Deram sangue para o desacato, a vossa amizade tinha um pacto. Mas fizeste porque quiseste, meu mano, isso é um facto. E eu percebo, vocês comeram no mesmo prato, mas justifico. Deixa um puto igual a ti a sangrar no pátio. Toca o sino, mas cada um segue o seu caminho. Porque foi só mais um incidente na Silmara da Costa, primo. Yeah, yeah. Onça, ei, mãos. Mais 2, 4, 4. É assim.
Não conheço, não me curto, funny. Dava barros, manda nudes, mami. Só pra representar o school, oh shit. Tô a correr atrás do kumbu, mami. Minha mãe disse, filho, escolhe. Quem viver, eu agradeço a gente. Hoje semeias, amanhã tu colhes. Pensa bem porque essa vida é urgente. Mas ser paciente, fui com calma. Cada linha, coloquei a alma. Ama gente de mim, então solta a chama. Ela chama, vai pra cama, mas sem ganas aparece. Tipo nada, ué. Domingo já tinha um mês. Elas sabem que o domingo tem bué do babies atrás. Tipo uma creche. Agora sempre salvo, improvisar. Só pra mostrar que eu sou melhor. Tentam me dá medo, um gajo ri com filmes de terror. Eles são bem preparados para o meu álbum. Dizem tipo, esse puto tipo já fez mestrado, mas não. Relaxado com os meus no lumiar. Ela disse, é uma gata, lhe pus no meu quarto a miar. Eu vou continuar. Vocês sabem, com onça tem mesmo que continuar. Estamos aqui em Campo Grande. Vocês sabem, o bagulho é grande. Vocês sabem quando eu cuspo, falei à toa, mas um gajo continua. Edição especial, dobro táxis em Lisboa. E a gente tá na boa. A forma como o dengue rima, a forma que o puto ensina, a forma que o puto dança, tipo cospe de gasolina. Tipo que eu não tenho saliva quando o puto improvisa. Desarruma até o teu piva. A tua cista gosta, a tua mama mama, a tua tia adora. E o teu cota me explora. Não, calma, deixa eu subir mais uma. Não, vamos ter o turbinho. Deixa eu ver. Monster. Yeah. É assim. Ei, vai. Vai começar a season do puto da Feli. Eu tô muito John Wick, né? Tipo John Barry, tipo Fred Perry. Eu tô com o Modré do Mar, 2020 é mesmo pra desarrumar. Vocês sabem, atrás das conquistas, pular buracos, entrevistas. Para, tô falando, né? Deixa que eu editor conta essa parte, se não for. Não, vai, calma. Vai, continuar. Em cima do palco, vejo miúdas a me chamar. Nessa festa dos melhores, passo umas guardas do que o Elmar. Oh, Omar, relaxa, esqueci o nome, mas um gajo recupera. Aquela miúda que me criticava ontem, ouço um gajo. Calma. Não vou falar disso, domingos tipo tem feitiço. Eles ficam tipo confusos, como é que é feito isso? Eu, tipo, no estúdio 24 sobre 7. Só que é Luíque, mesmo com a língua. Eu tô com insônia toda vez que eu cuspo, é uma paranoia. Edgar Domingos me deu 5 garinas depois de ter feito o Cafoia. Tivemos no estúdio da Ma Vibe Music, sabe, a música é dope. Vocês sabem quando o Monster cospe brancas, tipo o Coke. Aparecem no show todos os trappers e bitches. Vocês sabem, nós não estamos a culo a buracos niches. Vocês metem sola vermelha nos pés. Eu vos piso até sangrar e vos mostro e digo, é minha vez. Vocês viram que é como Monster vez. Conta de 1 até 10. Não vejo nenhum MC desde Luanda até as Mercedes. Vocês estão ficando. Quando passa o desarrumo, vocês todos vão ver fumo. Isso mesmo, eu os assumo. Ela reclama e diz que não me gosta. Fake niggas são mais simuladores que o Mario Monster. Agora tô assustado, mas é pra tô aqui pausado. O coração já tá relaxado. Eles falavam não, esse puto é que zombeiro. Mas saí do zero pro 100, falam hoje, esse puto é feiticeiro. Olha, domingos não falha, lanço 5 hits não é a calha. Eles só cortam esses rappers, minha boca é uma navalha. Olha, vocês sabem que o Monster ensina. Disseste que a tua boca é uma navalha, eu corto cabeças, minha boca é guilhotina. Vocês sabem que a rima tá sempre em cima. E o Omar tá a apreciar a adrenalina. Talecuia, bué, edição limitada. Quantos niggas é que rimam assim, estacionados na estrada? Quantos niggas é que rimam assim? Não tem noção. Nós estamos aqui a conduzir mais do que aquela cota na escola de condução. E aquelas babies a atravessarem a estrada. Talvez deveriam cair um bocado na quebrada, mas não passa nada, a gente continua. Estamos aqui, brada, subscrevam o canal do Omar. Brá. Não, o brá! Não, esse brá não. Monster! Edgar, manda lá um brá num teu som. Fica esse desafio. Meu baby girl, brá! Vamos gostar, bué! Vai fazer com a guitarra, vai ter um braço tipo mais suave. Edgar, pega a guitarra.
Queremos ouvir aquele mambo. Qual mambo? Vou cantar um som que eu escrevi tipo na banda, mas é um som tipo que um gajo escreveu para guardar para mim. Ah é? Yeah. O título é Rainha. Rainha. Nossa, vamos lá ver se isso presta. Que esse miúdo costuma lançar umas besteiras, esse miúdo. Tem que lhe receber a voz. Ah, yeah. Assim. Te amar é tão bom. Teu toque, o teu cheiro, sabor a bombom. Ai, como eu desejo tocar nesse cabelo cheiro a mar, que dança assim que vê o vento passar. Me perder no meu do teu beijo. Os teus braços são meu cativeiro, mulher. Tu és rainha, oh, mulher, tu és, tu és rainha. O teu toque faz a minha alma relaxar. Vem comigo, amor, navegar no mar dos nossos sentimentos, sem nenhum receio, bem. Tu és rainha, mulher, tu és rainha. A bazar pra escola com lixívia na camisola. Não tinha nenhuma consola, porque o que consolava era a guita que a família iria mandar de Angola. Oh mamã, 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 mamã. Oh mamã, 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 mamã. Tu és rainha, oh mamã, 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 oh mamã, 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 tu és rainha. Thank you. Vai, o amor está muito intenso. O amor está muito intenso, é a primeira vez que lhe vejo a conduzir assim. Hein? É. Já me meteu. Olha, sabes que cruzamos com o Fred? Wow. Os móveis. Yeah, estava aqui, estava aqui. Estava aí, esse episódio aconteceu, mas mamo. Oh. É fogo. Se fiz uma mamãe, se fiz uma mamãe. Edita, me manda amanhã, é? Oh, cruzamos com os móveis, também o Fred estava bem intenso, não sei se não queria entrar. Oh, ganda louco. Sempre adoçar. Quando combinamos tens desculpas, mas sempre adoçar. Que queres estar comigo, mas nós nunca chegamos a ficar. E eu tenho que esperar, pois não quero forçar. Sei que tu comandas, assim vais me temperar a ti. Quando eu não paro de pensar como seria tocar e beijar os teus lábios. O teu corpo a transpirar enquanto fico a brincar com aquele teu mambo. Vou fazer de ti meu amor. Só quando tens tempo pra mim. Eu tô a fim de tocar nesse body como ninguém tocou. A fim de provar e colar e porque eu sei que é bom. Tens sempre a me dar doços, a doços. Tens sempre a me dar doços, a doços. Benga! As de copa! As de copa! Só dia 7 e 8 na praça, não se esqueçam! Foi tipo uma reflexão básica, tipo, ou um
mais como, só passou a ouvir muito New School, principalmente na vibe que um gajo faz. E eu sinto que eu faço de uma forma diferente. Uhum. Por isso, tipo de as. Okay. As é uma yeah. carta que se destaca no meio de. Yeah. Então é tipo, você não as é tipo alguém que se destaca sim. da maioria, yeah. né? Tipo, yeah. Então, por isso é que eu escolhi o as. Copas representa o. É lógico. O tema, tipo, os temas que estão dentro do álbum, né? Que é amor. Okay. Yeah. Então, se meter as de copas, então só. Fodidão. Eu sou um monster. Caminho. De bola. Esquerda. Esquerda? Esquerda. Yeah. O motivo é motivar. O motivo é motivar. Brá! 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 Bom, encosta aí para tirar uma foto, Domingos. Monster.